it was cool. Jerry Bump, babe, to you. I'm with the beat, I'm with the bump, I'm with the stomp. Man, I dance, stomp in the bump. I'm with that state, ready for the time. I'm with that letter, with the beat, I'm with the bump. I'm with that stomp, because you know what time it is. Curry Bobby, dip in the heart. Take you there, Curry Bobby, dip in the heart. Oh, tell me, baby, Curry Bobby, dip in the heart. Tudo bem, queridona, boa tarde. O que você quer, sardinha? Eu vou querer aquele whey de novo, de 15 reais. Você veio aqui semana retrasada, bebeu aquele whey e falou que tava uma merda. Agora você veio semana passada e continua uma merda. Eu quero de novo. Adivinha, vai continuar uma merda, sardinha. Mas eu quero. Sem lactose? Sem lactose. Obrigado, querida. Deus abençoe. Puta que pariu, que sol é esse? Caralho, tá parecendo Rio de Janeiro. Aí, Lenares, eu falei que não vai funcionar, esse caralho. Scarpelli, calma aí, cê é louco, irmão. Essa gasolina bosta que cê bota, mano, 9% de octano, é muito ruim, velho. Cê tá louco, mano. De novo, lagarto velho aqui. Acho que ele quer mais do que um whey protein, hein, Scarpelli? Acaba com ele logo. Dando em cima da digníssima. E aí, galera? Quer alguma coisa, amor? Já tô com Life Strong. Isso vai dar merda, hein, irmão? Cê é louco. Ô, Léo. Léo! Fala. O que você vai querer? Tá gostoso, hein, caralho. Lilian, obrigado, querido. Vai dar merda, hein? Sacerdote! Tô falando contigo, caralho. Volta aqui, velho maldito. Vem aqui, cara. Foda-se. Foda-se, é o caralho. Porra, essa tu vem aqui da cima da linha, caralho. Hein? Yesha! Carione, ajuda. Carione, é sério. Ele se matar lá fora, cara. Ajuda. Carione, é sério, cara. Eu estou ocupado. Então vou chamar a polícia. Ai, tá bom. Sai, sai, sai. Yesha! E agora? Está tudo do idoso, hein? Idoso é meu Horus. Ah, volta aqui, maldito. Com isso, Léo. Sai pra lá, Scarpelli. Com isso, cara. Tá maluco? Vou cortar sua trimbolona. Qual é? Tá maluco? Fi, pega a bioimpedância dele. Deixa eu ver. 22% de BF? Tô com no máximo 8, velho. Vai fazer dieta. Sou o maior fisiculturista da história desse país. O maior é o da Cunha. Você conhece o da Cunha, filho? Claro que eu conheço. Vou mandar ele te prender.